Boa tarde a todos e a todas. O deputado Rogério Carvalho, que é o proponente desta audiência pública, ele se atrasou. Eu estava com essa informação, nós estávamos todos muito tempo. Senta aqui, que eu só vou abrir e já te passa a condução. Então, havendo o número regimental, declaro aberta a presente reunião. Informo aos senhores parlamentares que a reunião está sendo transmitida ao vivo pela internet no site da Câmara. As imagens e áudios estarão disponíveis para serem baixados na página desta comissão logo após o encerramento dos trabalhos e as fotos do evento serão disponibilizadas no banco de imagens da agência Câmara. Essa reunião de audiência pública foi convocada nos termos do requerimento do deputado Rogério Carvalho, aprovado por esta comissão para debater o projeto de lei número 1187 de 2011, que altera a lei número 11889 de 24 de dezembro de 2008, que regulamenta o exercício das profissões de técnico em saúde bucal e de auxiliar em saúde bucal para instituir o piso salarial profissional nacional. Eu convido para compor a mesa a senhora Miraci Astum, coordenadora-geral de Regulação e Negociação do Trabalho em Saúde do Ministério da Saúde. Dr. José Enio Cervira Duarte, representante do Conselho Nacional de Secretarias Municipais de Saúde, CONASEMS. Senhora Eliana Pontes de Mendonça, secretária executiva da Mesa Nacional de Negociação Permanente do SUS. E a senhora Irene Rodrigues dos Santos, secretária de Saúde da CONFETAM, Confederação dos Trabalhadores do Serviço Público Municipal. Comunico aos senhores membros desta comissão, cada convidado terá o prazo de 15 minutos para fazer sua exposição, prorrogáveis a juízo da presidência, não podendo ser aparteados. Os deputados inscritos para interpelar os convidados poderão fazê-lo estritamente sobre o assunto da exposição, pelo prazo de 3 minutos, tendo interpelado igual tempo para responder, facultadas a réplica e a tréplica pelo mesmo prazo, não sendo permitido ao orador interpelar quaisquer dos presentes. Eu, antes de passar a condução da presidência desta audiência pública, eu gostaria de agradecer e cumprimentar o deputado Rogério Carvalho pelo tema. Nós teremos uma sequência de audiências públicas relacionadas a projetos de lei, porque nós precisamos passar pela audiência pública para colocar os projetos em discussão, pautá-los para que os deputados possam votá-los. Então, o critério que nós utilizamos no retorno do recesso foi uma sequência de audiências públicas previamente solicitadas, que diziam e dizem respeito aos projetos de lei, sendo esta a primeira desta sequência. Deixo a condução desta audiência pública ao solicitante, deputado Rogério Carvalho, desejando a todos bom trabalho e, de antemão, agradecendo aos convidados por aceitarem o convite desta comissão para discutirmos mais um projeto de lei que diz respeito a conquistas dos trabalhadores do SUS. Deputado Rogério Carvalho, para sua condução. Boa tarde a todos. Queria inicialmente cumprimentar o José Enio Cervira, representante do Conselho Nacional de Secretários Municipais, Eliana Pontes Mendonça, secretária executiva da Mesa Nacional Negociação Permanente do SUS, cumprimentar Irene Rodrigues dos Santos, secretária de Saúde,
secretária de Saúde da COFETAM, Confederação dos Trabalhadores no Serviço Público Municipal, cumprimentar Miraci Astum, coordenadora-geral de Regulação e Negociação do Trabalho em Saúde do Ministério da Saúde. Dando início aos trabalhos, cumprimentar a todos e a todas aqui presentes. Dando início aos trabalhos, passo a palavra ao doutor José Enio Servilha Duarte, representante do Conselho Nacional de Secretários Municipais de Saúde, ex-secretário, grande companheiro da luta pela implantação do SUS no nosso país e militante de todas as causas no Sistema Único de Saúde. Bom dia a todas e a todos. Agradecer o convite do presidente da comissão, doutor Mandetta, e ao Rogério, que é o relator desse processo, que já foram companheiros de Secretaria Municipal de Saúde, Rogério de Aracaju, doutor Mandetta de Campo Grande. Então, tivemos uma vivência e agora nós estamos em espaços mais diferentes, mas militando pelo Sistema Único de Saúde. Eu vou ser rápido a falar, porque, na verdade, eu vim aqui mais é para ouvir, representando o Secretário Municipal de Saúde, que foi convidado, mas para ouvi-los, entendeu? Para a gente discutir um pouco como é que a gente resolve isso. A gente pode estar atendendo essa colocação, essa mudança da lei. Em primeiro lugar, eu digo o seguinte, essa lei aqui, 11.889, de dezembro de 2008, praticamente faz 3 anos, né? Dezembro, não tem nada. Eu acho uma belíssima lei, entendeu? Como é que ela foi formulada, como é que ela foi aprovada, atendeu um problema antigo que nós tínhamos nessa área. E aí até está sendo gravado, eu te dei o cuidado que eu falo, mas eu vou até colocar aqui o Rogério, que é médico também, eu sou médico, sanitarista, que eu estou tentando faz tempo usar uma lei semelhante para criar o técnico de refração, entendeu? Já defendi isso com os oftalmologistas, que fico preocupado, com razão, entendeu? Porque tem, talvez, propostas meio complicadas, que é uma maneira que você foi muito inteligente de colocar. Eu, na época, estava estudando no Hospital de Saúde, acho que antes de estar estudando no Hospital de Saúde, nós implantamos uma equipe, acho que não tinha nem a lei ainda, viu? A equipe com o cirurgião dentista, com os técnicos, que trabalhei aquele consultório modular, entendeu? Foi uma experiência excelente que nós tivemos. Isso faz tempo, foi bem antes da lei. Depois veio a lei e acabou tornando legal e dar apoio a essas categorias que foram criadas, na verdade, foram existiam já. Na verdade, a lei simplesmente consolidou uma coisa que já existia e com muito sucesso. Então, eu sou, acho que isso é uma coisa importante. E estamos aí, tá, os municípios têm os grandes que realmente admitem hoje essa categoria, estão mais, provavelmente, no nível municipal. Parece que tem alguns estados que têm também, então a minha avaliação não tem. Eu acho que a grande parte é município mesmo, entendeu? Que é onde é. E, então é uma coisa que interessa muito para nós essa discussão. Agora, as propostas que são feitas, acho que é fundamentalmente aqui a criação do piso, né? Também acho que tem mais proposta além dessa, não sei se da carreira também, de criar as carreiras dos municípios, que eu acho que nada impede, deve ter município que tem carreira já também para essas. Então, o que eu tenho discutido com o pessoal do Ministério, não só por causa dessa carreira, mas outras carreiras do SUS, é que às vezes quando fala que tem carreira nacional do SUS, carreira nacional do SUS são 5.600 carreiras municipais, mais as 27 dos estados e mais a federal. Do Ministério, que praticamente do Estado do Ministério, você nem tem ainda também, entendeu? E alguns municípios têm carreira. Então, a minha sugestão que tem que falar do Ministério é de pegar os municípios que têm carreira já e começar a fazer uma avaliação para você dar exemplo, para mostrar para outros municípios fazerem essas carreiras também, entendeu? Nós queremos ampliar essas carreiras. Porque nós estamos começando um processo que nós tem muito tempo ainda. E aí é uma coisa, nós temos uma federação, entendeu? O Brasil não tem, apesar do Brasil chamado de federação há muitas décadas, muitos séculos até, federação mesmo é pouco tempo que nós temos, entendeu? Eu vivi um período de federação do Brasil, que foi de 46 a 64, eu
60 e, me formei em 60, quando eu estava começando a participar dessa discussão, o país estava avançando em termos de descentralização, e foi trazer a federação, veio a ditadura, ficamos 20 e poucos anos, e retomamos agora a federação, em 88, na Constituição. Mas na prática, ainda nós estamos ainda, porque nós temos uma cultura muito forte da centralização, de séculos. Então, de 88 para cá, a Lei Orgânica da Saúde de 90, até a saúde foi uma das primeiras, porque a da educação, se não me engano, é 94, outra social também, eu acho que é 94, por aí. Nós temos que fomos rápido, mas o que está na Constituição, que está na 80 e tal, e a realidade nossa tem uma diferença grande ainda, muito grande. De qualquer maneira, nós temos que fortalecer a federação. Eu sou uma pessoa favorável à descentralização, fortalecer os municípios, certo? O Estado e o governo federal têm um papel importante de apoio, de financiamento, entendeu? Mas o papel fundamental dos municípios, onde acho que uma grande parte de vocês trabalham, e até acho que grande parte da carreira surgiu, da possibilidade, da oferta, foi por causa da descentralização. Eu duvido que se tivesse continuado o sistema que eu trabalhei na década de 60, que o Estado era mais grande, que teria crescido tanto como cresceu essas não só das de área de vocês, saúde bucal, mas também outras áreas também. Enfermagem. Eu, quando me formei, eu trabalhava na unidade básica de saúde, não tinha enfermeira. Tinha educadora. Não tinha enfermeira. Entendeu? A enfermeira, eu conheci enfermeira na saúde em 60, 70, na Lapa. Essa é da Lapa, que eu conheci a primeira enfermeira que assumiu lá na Lapa em 70, 71. Então, essas categorias, elas começaram realmente a ampliar e tal, no processo de descentralização, de fortalecimento dos municípios, entendeu? Então, eu acho que nós temos, mas de qualquer maneira, nós não temos esse espírito da federação. Então, uma das coisas que a gente fica preocupado são essas leis que estão surgindo várias, que começam a criar piso e categorias, jornada, para profissionais que basicamente estão no nível municipal. Isso tem algum problema em relação à federação? Isso aí, acho que é isso que eu ouvi aqui de vocês. Isso aí não contraria a federação, entendeu? Os entes federativos que têm que ter uma certa autonomia e independência. Então, isso é uma preocupação que nós temos em relação a isso. Como é que a gente adapta isso, discute isso nesse processo de federação do país que nós estamos criando, né? Porque nós estamos ainda sem grande experiência disso ainda, entendeu? Mas vamos avançar, vamos avançando bastante, e eu acredito que os próximos décadas ainda vão avançar mais ainda, entendeu? Eu espero, pelo menos, mais umas duas décadas ainda, eu estar assistindo esse avanço, entendeu? E outra coisa também que é preocupante para nós, que é o, talvez fosse gravar, o recurso, né? Porque, na verdade, o financiamento nosso está difícil, entendeu? Nós temos hoje três problemas sérios na área do SUS hoje, que eu acredito. O financiamento, que nós estamos lutando aí, a emenda 29 é de 90, se não me engano, e que nós estamos aí lutando pela emenda 29, foi aprovada a emenda, a mudança na Constituição. Agora, a lei ficou, acho que, sei lá, ficou 20 anos que nós aprovamos. Conseguimos aprová-la agora, ano passado, 10 anos. Conseguimos aprová-la ano passado. Só que a parte de financiamento, que era os 10% da coisa, nós perdemos, certo? Não conseguimos aprovar os 10%. Manteve, os estados passaram a ter que realmente fazer os 12%. Isso aí está sendo uma coisa interessante, importante para nós, porque aumentou, está aumentando os gastos, começando a ser obrigado a fazer os 12%, porque grande parte dos estados faziam 6%, 7%, agora são obrigados. O governo federal continua a mesma proposta anterior. E os municípios, que é 15%, já estão gastando 18%, 20%, 25%, 30% há muito tempo. Até hoje é até interessante. Quando você fala para o município, quando você gasta, se ele gasta 15%, ele fica meio oprimido, fica meio humilhado, né? Ele fala, não, ele é 15%, mas nós vamos aumentar. Nós estamos lá com o processo e tal, entendeu? Porque se ele faz 18%, 20%, ele já fala mais. E tem gente falando 25%, 30%, entendeu? Fala que é 15%, ele fica. O Estado é o contrário, né? Quando você fala para o Estado assim, você gasta, ele fala, ah, gasto 12%, ele fala com orgulho, né? Gasto 12%, né? Eu espero, se todo mundo começar a gastar 12% agora, pelo menos ano que vem vai ter que gastar, né? Esse ano eu não sei como é que vai ficar os Estados que não gastaram. É, porque pela lei 141 é obrigado. Mas ano que vem, eu acho que todo mundo chega a 12%. Eu vou ficar animado quando chegar para o. Quando você gasta? Eu falo, gasto, estou gastando 15%. Do Estado, entendeu?
Porque aí nós queremos que o Estado gaste mais, porque 12% é pouco também, né? E o governo federal, nós estamos retomando essa discussão, tem uma emenda aí popular dos 10%, vamos estar discutindo. Então, isso é uma coisa que realmente é muito preocupante para nós. E isso, essas propostas acabam, de alguma maneira interferindo no gasto do município. Eu, pelo que eu vi na proposta de vocês, vocês vão até fazer um levantamento, viu? Até depois que eu estava vendo isso aqui, tentar fazer uma pesquisa, eu acho que o município já paga, pelo menos o que está aqui, entendeu? Estou dizendo para você que é o ideal que vocês estão querendo. Eu não sei porque isso foi feito ano passado também, né? Então, eu acho que esse valor aqui, eu estou pensando que os municípios vão fazer até essa avaliação para ver como é que é, quanto que paga hoje, entendeu? Agora, tem várias categorias também pedindo piso. Será que paga? Agora, tem município também, né? Sabe que tem municípios, é o melhor do país, que tem muito mais dificuldade de recurso, entendeu? Mas eu acho que não é um valor alto, não. Mas, de qualquer maneira, vai ser positivo se todo... Porque várias categorias estão pedindo piso. Se você estender, os municípios têm condições, então nós precisamos fazer essa discussão, não só em relação a essa proposta, como outras propostas que estão... E vão surgir mais propostas nesse sentido. Certo? Então, eu acho que isso é uma coisa importante. Nós temos outros dois aspectos, não é a hora de discutir aqui, mas para falar rapidamente, de organizar o sistema, nós somos muito desorganizados ainda. Nós temos um decreto da presidenta ano passado, está ajudando muito, criamos o COAPS, que é um contrato, mas o contrato para mim não é importante. O importante é que os municípios vão sentar junto com o Estado, com o apoio do Estado, discutir como é que se organiza. Está precisando ampliar essa categoria nas regiões, como é que faz, entre a parte de ensino, como é que articular. Então, acho que essa discussão que está nacionalizada é importante, não só para a gente discutir. A atenção básica é muito dos municípios, mas tem a média complexidade que nós temos que discutir na região. Porque tem, então, essa organização nós estamos começando agora. O Estado do Mandetta aqui de Mato Grosso do Sul acabou de fazer o contrato em todo o Estado e o governo federal... o Ceará fez em 3 estados. O Sergipe, ainda por herança do Rogério, já está aqui, deixou lá uma herança boa, parece que está bem avançado a gente começar a fazer também na região. Porque é fundamental a gente fazer essa organização do sistema também. É bom para todo mundo, viu? Se a gente ficar desorganizado com essa hoje, isso não é bom nem para gestor, nem para trabalhador, e muito menos para a população. E o terceiro aspecto, né, que é o transição mais atrasado, vocês até estão mais adiantados nesse aspecto, que é o de ensino, de formação de pessoal de recursos humanos. Nós somos muito precários nisso. Na área médica, então, muito complicada. Enfermagem até que está mais. E vocês, acho que tem curso hoje, que eu acho que tem impressão que eu não tenho informações agora, mas que deve dar conta hoje. Os técnicos de saúde bucal devem ter formação, entendeu? Os apoiadores também. Mas é outro aspecto também que nós precisamos avançar muito nessa área de formação de humanos. Acho que o papel até que o Congresso, o Rogério, tem muita experiência nisso. Precisamos começar a discutir com as categorias a formação. E formação não só em quantidade, porque a quantidade até tem. Realmente o pessoal que está preparado para trabalhar num sistema de SUS que a gente espera que seja um sistema avançado de bastante. Então, esse é isso que eu queria colocar, esses aspectos que a gente abrir a discussão para eu colocar, e a gente está aberto aí a críticas, a sugestões, entendeu? Para a gente levar para a nossa categoria, do secretário municipal de saúde, e para os prefeitos também. E por coincidência, hoje, de manhã até eu vim aqui, está tendo um grande encontro aqui dos prefeitos hoje, lá no Petrônio Portela, hoje de manhã estava lotado, você está nas escadas, e os prefeitos estão aí porque estão assumindo uma situação complicadíssima de diminuição da FPM, né, do FEDS, e está um desespero aí, né? Acho que tem prefeito até que está arrependido de ter sido elegido, viu? E aí, os prefeitos estão reunidos hoje para discutir com a presidenta, não só o problema do royalties, estão querendo ver esse recurso do royalties, para os municípios poderem até usar esse recurso, está um conflito grande, e então é uma área de financiamento que os prefeitos também precisam acompanhar esse processo e até ser ouvidos, porque no fim eles é que tem que bancar também, se houver realmente aumento da necessidade de ter mais recursos nos municípios. Então, Rogério, obrigado pela oportunidade de estar colocando aqui, conversando com vocês, discutindo. Muito obrigado, Enio, pela sua participação, sua exposição. Passo a palavra agora a Eliana Pontes de Mendonça, secretária executiva da Mesa Nacional de Negociação do SUS.
Bom, boa tarde a todos e a todas. Quero cumprimentar aqui o companheiro Rogério Carvalho. Conheço ele há alguns anos, desde que eu vim aqui para o Ministério da Saúde, faz uns 10 anos, mas a gente está na luta aí, cada um em seu estado, há bastante tempo, em defesa do Sistema Único de Saúde. A gente do Ministério, a Mesa Nacional, particularmente a Secretaria de Gestão do Trabalho, tem estado bastante nesse espaço, participando de várias audiências públicas, tanto para piso de várias categorias, como também para a jornada de trabalho também das diversas categorias e corporações. A Mesa Nacional de Negociação Permanente do SUS é uma mesa que tem na sua composição as grandes entidades sindicais nacionais que representam todas as categorias do serviço público, como também por parte da bancada de governo. Nós temos o CONAS, o CONASEM, que são secretários estaduais e municipais de saúde, 5 ministérios, sendo ele o próprio da saúde, o Ministério do Planejamento, o Ministério do Trabalho, o MEC e o Ministério da Previdência. E temos também na mesa as duas representações do setor privado e setor filantrópico, que representa as Santas Casas. Essa é a composição da mesa nacional, né? E que tem 8 protocolos nacionais pactuados, acordados, assinados por ambas as bancadas, referendado pelo Conselho Nacional de Saúde, porque a mesa nacional ela é vinculada ao Conselho Nacional de Saúde. Então, todas as decisões e pactuações, elas são referendadas pela sociedade civil organizada, que estão dentro do Conselho. Não participam da mesa, obviamente, os conselhos profissionais de saúde, porque eles têm seus espaços na Câmara Técnica de Regulação. A negociação, ela se dá entre representação sindical dos trabalhadores e gestores, seja ele público ou prestadores. Um dos protocolos que nós temos na mesa, que é um protocolo que a gente dá grande importância e é debate em todas as 53 mesas de negociação, vão ser 56 em breve, né? Estamos falando de Rondônia, estadual de Rondônia, do Paraná, nós estamos fazendo alguns acertos, e também de Nova Friburgo, se bem que eu vou estar lá debaixo d'água, né? Mas nós vamos lá, Miracil sabe nadar. Então, por que eu estou falando isso? Quando nós definimos as diretrizes nacionais da carreira para o Sistema Único de Saúde, nós definimos também que todos os planos de cargo, carreiras e salários, eles teriam que ser debatidos e negociados nas mesas locais de negociação. Então, nós temos as diretrizes nacionais que nós levamos 2 anos construindo na mesa. Por que a mesa trata de diretrizes? Porque eu não posso dizer para o estado do deputado Rogério Carvalho, que a partir de tal data, o plano de cargos e salários será esse, definido pela mesa nacional. Nós do Ministério, nós do Governo Federal, não podemos definir piso nacional que estados e municípios vão ter que pagar. Nós definimos diretrizes, alguns parâmetros que devem ser levados em consideração para negociação nos locais de trabalho, seja ele no município, nos estados, ou, por exemplo, na mesa do GHC, que é uma mesa do Grupo Hospitalar Conceição, que nós temos lá no Rio Grande do Sul. Todas essas mesas compõem o Sistema Nacional de Negociação. Por quê? A gente segue uma premissa de que a negociação ela deve se dar em cada município, em cada estado. Por isso, a nossa batalha, o nosso desafio de ter mesas de negociação, seja ela regional, municipal ou estadual, ou dentro dos consórcios municipais, que é isso que nós estamos discutindo lá na região do ABC, onde trabalhadores e gestores possam sentar no mesmo espaço e discutir as pautas de negociação, porque gestor também tem pauta de negociação, não são só os trabalhadores. Então, esse exercício, para nós, é um grande desafio para dentro do sistema. Então, nós temos as diretrizes nacionais pactuadas, assinadas, referendadas pelo Conselho Nacional, e são essas as diretrizes que a gente segue a nível nacional para a gente
ou reformular planos de cargos, carreiras e salários, ou para construir seus planos de cargos, carreiras e salários. Né? Nós temos dois bons exemplos, que é a cidade de Vitória, que construiu o seu plano de cargos, carreiras e salários, em cima das diretrizes nacionais, que é o protocolo número 6 da mesa nacional, definiu ali salário, definiu tudo, até jornada de trabalho. Por último, agora, eles estão colocando para dentro, quem não estava, né, porque criaram a função, que são os agentes comunitários, para dentro do plano de cargos, carreiras e salários. Por quê? Esses profissionais não são profissionais da parte, são profissionais da saúde e eles estão dentro do Sistema Único de Saúde. Então, eles estão sendo colocados para dentro do plano. Porque o plano você tem que reformular, você tem que atualizá-lo ano a ano, porque a roda gira. Então, você tem que ir inovando para seguir também as novas tecnologias, tudo que entra de novo na saúde. A casa, por exemplo, aqui, cria várias profissões. Né? Tem criado várias profissões. E nós temos que perguntar se são profissões que necessariamente o SUS necessita de imediato. Ou nós temos que, porque nós temos que fazer esse debate. Né? Então, nós temos profissões, temos projetos aqui que criam a profissão de esteticista como uma profissão de saúde. Né? Nós precisamos, não estou descartando, nem desmerecendo, nem dizendo que é menos importante. O que nós estamos aqui debatendo é, o SUS precisa desse profissional nesse momento, né? Ou eu preciso de um técnico de saúde bucal nesse momento. Né? Então, esse debate nós fazemos na mesa nacional, como nós fizemos um protocolo muito importante também, que trata da desprecarização do trabalho em saúde. Um dos motores, né, que impulsionou essa luta foi a regulamentação da profissão da agente comunitário de saúde e a grande precarização que existia na área. Ainda existe, mas depois da regulamentação aqui da profissão e do debate dentro do comitê de desprecarização, a gente melhorou bastante as condições desses trabalhadores no que diz respeito a vínculo. Né? Outro também que nós temos na mesa nacional é o protocolo número 4, que trata da cedência de pessoal no âmbito do SUS. São aqueles trabalhadores federais que estão sob gerência do Estado, aqueles trabalhadores estaduais que estão sob gerência do município, com salários, jornadas diferentes, e que cria grandes conflitos lá na ponta. Então, a mesa nacional, ela trata das diretrizes que norteiam as negociações nos estados e municípios. Por isso, a nossa insistência, né, a nossa defesa, que é de extrema importância esse congresso regulamentar, EC 151, que regulamenta a negociação no setor público. Porque daí, com as diretrizes sendo criadas e pactuadas a nível nacional, você tem fóruns permanentes de negociação nos estados e nos municípios, né, que vão criar espaços para dirimir conflitos. E para também a gente definir qual que é o piso que o município e a região pode pagar. Eu não posso, junto com essa casa, definir que minha cidade lá em Mauá, no ABC, vai dar um piso de R$ 2.000 para qualquer profissional, porque eu conheço a realidade do meu município. Então, esse debate nós temos que fazer. É esse debate que nós fazemos na mesa nacional. Eu crio diretrizes que a gente pactua a nível nacional com trabalhadores e gestores e também o setor privado e filantrópico, que norteiam as negociações nos estados e municípios. Por isso, 53 meses, que serão 56, que a gente batalha para funcionar. Para isso, tem que ter negociação. Para isso, é imprescindível que haja o diálogo entre trabalhadores e gestores. Porque cada gestor sabe qual é o seu limite. E essa informação os trabalhadores também têm que saber. Por isso que a gente defende que toda negociação, né, ela trate desde a questão da saúde do trabalhador, como também de todo o processo de formação de cada trabalhador. E o trabalhador tem que ser responsável também por esse processo. Né? E isso se dá na mesa de negociação. Né? A gente fala que não, somos contra o piso de qualquer categoria, não somos contra, mas o que nós temos que definir? Quem que define o piso? Né? Quem que define o piso?
Porque se eu, Ministério da Saúde, defino o piso, eu também tenho que definir de onde eu vou tirar o dinheiro. Né? Porque gestores e trabalhadores estão na mesa de negociação. E isso, para nós, é muito claro. Né? Se eu defino um piso, é porque eu tenho de onde tirar o dinheiro. Né? Nesse sentido, a gente aposta no diálogo. Né? Nas mesas de negociação. O Sergipe tem mesa de negociação, né, Rogério? Né? E tem estados e municípios que não tem uma mesa de negociação formal, mas que exista negociação no dia a dia. Né? Então, isso é uma cultura que nós temos que apostar no diálogo, na negociação, e aí definir. Nós estamos com um grande projeto aqui na casa também, que define, por exemplo, a jornada de trabalho da enfermagem. Não só para o setor público, mas também para o setor privado. Qual que é o impacto disso, por exemplo, para o Programa Saúde da Família? Né? Isso quer dizer que nós somos contra? Não somos, mas como que nós podemos fazer? Né? Então, eu acho que cada estado, cada município, né, ele tem os seus limites. É em cima desses limites que nós não temos que dizer não, mas dizer como que vamos fazer. Né? É nesse sentido que a gente incentiva o diálogo. É nesse sentido que a gente incentiva cada estado e município ter sua mesa de negociação para que a gente possa cada vez mais firmar acordos que possam assegurar, né, o bom funcionamento do Sistema Único de Saúde. Obrigada. Agradeço a Eliana pela sua exposição. E agradeço e passo a palavra para Irene Rodrigues dos Santos, secretária de Saúde da COFETAM, Confederação dos Trabalhadores do Serviço Público Municipal. Eu vou pedir licença à mesa e aos meus colegas, que a gente trouxe uma apresentação, então talvez lá de baixo eu fique melhor para fazer a apresentação, se os deputados e meus companheiros de mesa me permitirem. Bem, eu, como profissional da área, apaixonada pela minha profissão, quero cumprimentar a Lica, né, nossa companheira de mesa, já tivemos algumas reuniões juntas. A companheira Miraci, que há bem pouco tempo atrás somava-se a nós na defesa dos trabalhadores, na CNTS, deputado, mas agora ocupando um cargo na gestão, né? Deputado, um prazer muito grande estar aqui com o senhor, presidente do CONASEMS. Antes de a minha apresentação propriamente dita, companheiros e companheiras aqui de trabalho, né? Quero dizer que há muita convergência nas falas até aqui feita. Dizer ao representante do CONASEMS aí, eu sou servidora municipal de 32 anos de saúde, defendemos juntos esse sistema único. Nos somamos no projeto de emenda popular, 1 milhão e 400 mil assinaturas, nós vamos conseguir, aumentando a responsabilidade do gestor federal também no SUS. Então, não há divergência até aqui em tudo que a gente possa estar trabalhando. Mas vamos lá, é importante esse debate. Acho que a deputada propositora do projeto não está aqui, mas eu acho que é um momento único que a gente vive de poder fazer uma reflexão na prática desses profissionais. Então, nós somos profissionais do SUS, em primeiro lugar, porque hoje, pesquisa do IBGE já aponta que com a implantação do SUS, a maioria absoluta dos 2 milhões e 500 mil trabalhadores da saúde são do Sistema Único de Saúde. Portanto, são do SUS, pode passar. Disso, desses trabalhadores todos, 56% são servidores públicos, 7% federais, 24% estaduais e 69% municipais. Então, para o representante do CONASEMS está aí o dado. 69% dos trabalhadores são dos municípios, né? Acho que isso é um dado importante quando a gente pensa em qualquer perspectiva na profissão, num futuro. Pode passar. O setor privado com 43% disso, mas desses 43% nós vamos ter 57% com fins lucrativos e 42% de entidades sem fins lucrativos, que também, como a Lica colocou, fazem parte da mesa do SUS e que também no dia a dia constroem a saúde do Brasil, né? Agora,
de quem que nós estamos falando quando a gente traz esse projeto de lei? Aí nós vamos trabalhar com um dado do dia 3 de novembro de 2012, do Conselho Federal de Odontologia. Hoje, nós somos ASB, Auxiliares de Saúde Bucal, 90.227 e 14.591 TSB. Isso, se a gente for pensar no contingente dos trabalhadores da odontologia, de 247.351 dentistas, para a gente poder ter noção de onde que a gente está falando. Pode passar? Daí vem o projeto de lei, então, que altera a lei 11.889, e eu queria fazer um pequeno parêntese aqui para a gente poder entender esta lei e compartilhar que aqui tem muitos colegas meus que nós estamos nessa luta aí desde o início, né? Na década de 80, quando a gente trazia a discussão da reforma sanitária, a gente trazia a discussão da participação da população num sistema de saúde que desse conta de atender a todos os brasileiros, nós já trabalhávamos com então chamados técnicos em higiene dental e auxiliares de consultório dentário, que evoluiu para ASB e TSB. Dizer que é uma luta muito grande a aprovação desta lei. Para nós é muito cara esta lei. Não cara no sentido material, financeiro, mas cara no sentido de luta, de história. Porque nós tivemos uma lei aprovada em 89, com veto do então presidente, o que frustrou a categoria de uma maneira significativa. Esta lei não é aquilo que nós desejávamos, acho que isso é importante também esta casa saber. Esta lei é fruto de muita negociação, de muito debate. Então, para nós, essa lei é muito cara. E é uma transformação nela, mudança, qualquer que seja, precisa ser muito bem debatida, precisa de um diálogo com a categoria, para que a gente possa valorizar uma luta histórica de quase 30 anos. Né? Pode passar. Então, vamos ver, cria um piso de 1.020 e uma jornada de 40. Pode continuar. Também cria daí para o ASB um piso de 770 e uma jornada de 40. Pode passar. Agora a gente quer discutir esses dois aspectos do projeto aqui na casa. Bom, primeiro, vamos pensar na jornada. A luta histórica dos trabalhadores da saúde é 30 horas para a saúde. Nós não negamos isso. Então, acho que é importante a gente pensar nisso, porque existem nesta casa alguns projetos de 30 horas. Aí a gente pensa, por que a nossa profissão vai ser 40? Se nós acabamos de aprovar nesta casa 30 horas para as assistentes sociais. Foi aprovado. Quando eu digo acabamos, é porque eu penso na história, né, como um processo longo, mas eu estou falando de uma lei de 2010. Nós acabamos de aprovar. E essa lei não está sendo implementada nos municípios. Né? O representante aqui do Canavem sabe disso que eu estou falando. No Brasil inteiro não está sendo implantado. Então, como é que a gente trabalha isso num projeto de lei para nós aqui? Também é importante colocar que quando a gente defende 30 horas para todos os profissionais de saúde, a gente está pensando na qualidade da prestação de serviço à população brasileira. Senhores e senhoras, nós não estamos falando aqui de matemática. Porque matemática, que eu me lembre, desde o meu tempo de menina, 2 vezes 2 é 4. Eu não me lembro que esse número mudou ao longo da história. Só que aqui, a saúde muda constantemente. E nós precisamos de um tempo para um aperfeiçoamento profissional constante, seja dos trabalhadores do SUS, seja dos trabalhadores da iniciativa privada. É fundamental que essa categoria esteja, a cada dia, se qualificando mais. A ciência muda, e ainda bem que muda. Eu sempre gosto de dizer que a minha mãe, ela teve, para o nascimento dos filhos, teve que fazer uma cesariana. E ela tem até hoje uma cicatriz que ocupa metade do seu corpo. E hoje em dia, as mulheres fazem cesariana sem cicatriz nenhuma. Imaginem se os profissionais de saúde não tivessem se aperfeiçoado. Aí vamos pensar na odonto, que não é diferente. Há bem pouco tempo atrás, embora nós não tenhamos aqui
pelo menos que eu visse, né, nenhum cirurgião dentista de formação, há bem pouco tempo atrás, nós acreditávamos, e eu, legal, que bom que tem aí, porque vai concordar comigo, né, doutor? A nossa história dizia, num pouco tempo atrás, que nós tínhamos que fazer uma coisa chamada extensão preventiva para garantir que um dente com experiência de cárie pudesse ter um controle num outro pedaço que nem tinha experiência de cárie. A gente chamava isso de extensão preventiva de Black. Se nós não nos atualizarmos, a gente continuaria fazendo isso. E hoje, a gente trabalha com promoção de saúde, e hoje, a gente consegue paralisar uma cárie, mesmo ela já estando instalada num dente, sem que para isso a gente precise fazer uma mutilação nesse órgão. Então, me parece fundamental a jornada de 30 horas. Agora, também, para as minhas colegas aqui, eu desafio a todas nós que a gente possa conquistar as 30 horas, mas cumprir aquilo que a gente quer. Nós não queremos 30 horas para outra coisa, senão melhorar o nosso serviço para a população, melhorar também, acho que é importante isso, pode passar? Melhorar também a saúde do trabalhador. O ambiente odontológico é um ambiente contaminado. Nós não temos como mudar isso nesse momento. Acredito que em breve, talvez um dia, a gente consiga avançar num controle que a gente possa garantir um ambiente não insalubre. Mas hoje, o ambiente é insalubre. Quanto mais tempo o trabalhador estiver exposto, mais risco ele vai correr. Então, nós defendemos as 30 horas, entendendo o ambiente insalubre que nós trabalhamos. Defendemos as 30 horas, entendendo a saúde do paciente também. Porque é um trabalho extremamente estressante. Nós temos o estresse da postura do trabalho, porque o consultório odontológico, a gente não pode, muitas vezes, ter uma posição de trabalho que nos dê muita condições físicas, mas com o passar do tempo a gente tem problema de saúde, mas para o paciente também. Porque depois da sexta hora de trabalho, cai o rendimento. Então, a gente precisa estar ali concentrado, exige concentração, e daí alguém vai dizer, mas tudo isso é para o dentista, não é para o ASB. Não é? O ASB que não esteja ligadinho ali na hora de um tratamento endodôntico, que tenha que passar um instrumental extremamente pequeno, e esse instrumental caia na cavidade bucal em lugares que não deva cair. Que não tenha concentração para fazer uma asepsia do local de trabalho, que não tenha concentração para fazer a esterilização de material, que eu acho fantástico e fundamental para o ASB. Terminando. Então, é importante isso. E também é um reconhecimento e valorização da saúde bucal como parte do Sistema Único de Saúde, como parte da saúde. Eu venho de um município onde, infelizmente, nós tivemos que parar a odontologia 10 dias para a gente poder dizer para a população, especialmente para o gestor local, da importância da saúde bucal no contexto da saúde do corpo. A saúde não começa pela boca. Esse ditado, eu não gosto dele. A saúde começa pela boca. A boca, ela é a saúde também. Não é começo, não é meio, não é fim. Tão importante quanto. Haja visto a quantidade de neoplasias que a gente pode encontrar na cavidade oral, que eu acho fundamental a gente pensar sobre isso também. Pode passar? Por fim, aqui tem o PL, como já foi dito pela Lica, né, que está tramitando há tanto tempo e que não aprova. Então, nós queremos nos somar na aprovação desse PL, mas nós queremos nos somar para um tratamento isonômico dos trabalhadores da saúde, pelas 30 horas. Pode passar? Também nos somamos ao conjunto da classe trabalhadora brasileira, que defende a redução de jornada de trabalho para 40 horas semanais para todos e quaisquer trabalhadores no Brasil. Com a redução da jornada, será possível. Eu acredito nesse projeto, já vim aqui várias vezes na defesa dele e acredito que todos nós nos somamos a ele. Pode passar? E é importante, né, do piso salarial. 770 é muito próximo do salário mínimo nacional. E quando a gente pensa num piso que daqui a 3 anos, mesmo com a correção pelo IGPM ou qualquer outro índice que corrija inflacionariamente, não vai ser o suficiente para que esta categoria tenha um piso que faça jus àquilo que a gente trabalha, né? O piso vai ficar muito próximo do mínimo e daqui a 3 anos, com certeza, com a política acertada,
né, do Brasil, na valorização do salário mínimo, nós podemos ter um piso inferior ao salário mínimo. Então, acho que vale a pena a gente pensar sobre isso, né? Mas a gente precisa também pensar que o piso reivindicado está muito distante daquilo reivindicado pelos trabalhadores. 770, talvez o senhor tenha razão, muitos municípios já pagam, a grande maioria. Mas nós não queremos isso, nós queremos a valorização da nossa profissão. Pode passar? E, por fim, observar a Lei Nacional do Piso do Magistério. Uma lei aprovada nesta casa, um amplo debate, com tudo que a gente possa imaginar, falando de jornada e de piso. O que aconteceu com a Lei do Magistério? Duas ações diretas de inconstitucionalidade. Duas. E ainda está tramitando aí a última ação. Então, acho que a gente precisa dar uma olhada. E também aquilo que é piso vira teto. Acho que a proposta do CONASEMES de fazer um estudo para ver como que está isso no Brasil, vale a pena fazer, né? Porque está muito discrepante os valores, né, daquilo que se paga hoje. Pode passar? Então, por tudo isso, deputado relator, a gente apresenta a seguinte proposta. Que a gente possa ampliar o debate com a categoria, porque acho que esse debate precisa ser feito com os profissionais da ASB e TSB, não só aqui nessa audiência pública, nós temos alguns eventos já para o ano que vem, onde a categoria vai estar reunida, convocada inclusive uma conferência nacional pelo Conselho Federal de Odonto. Nós também gostaríamos de reavaliar esse piso, acho que o entendimento do CONASEMES é interessante, da gente ver qual é a média nacional, para a gente não ficar muito longe disso, e a gente quer rediscutir a jornada, né, apresentada nesse projeto. Porque nós já temos ASBs e TSBs com jornada de 20 horas, de 24, de 30, e a gente acredita que vale a pena, então, aprofundar esse debate. Só para dizer, independente da estratégia saúde da família, que exige uma jornada de 40, é possível fazer, né? Na minha cidade, Curitiba, nós conquistamos 30 horas para a ASB e TSB esse ano, e isso não interferiu na conduta da política da saúde da família no nosso município. Muito obrigada. Desculpem o atropelo. Espero que possa ter tido bom trabalho. Agradeço a senhora Irene Rodrigues dos Santos, secretária de Saúde da COFETAM, Federação dos Trabalhadores no Serviço Público Municipal, pela sua exposição. E passo a palavra para Miraci Astum, coordenadora-geral de Regulação e Negociação do Trabalho em Saúde, do Ministério da Saúde. Boa tarde. Boa tarde a todas e todos. Quero cumprimentar aqui cada um e cada uma dos técnicos e auxiliares de saúde bucal. Quero cumprimentar a companheira Fátima, que está aqui presente, que é da direção do Sindicato da Saúde de Goiás e também da CNTSS CUT, não é isso? Então, Fátima também está. Cumprimenta a Irene, que, como disse, estivemos tanto tempo junto aí nos movimentos, né? Mas eu continuo na defesa da classe trabalhadora. Cumprimentar o Enio, o deputado Rogério, e a minha companheira de coordenação do departamento, a companheira Eliana Vugulica Mendonça. É o contrário aqui. Bom, eu estou aqui representando o Departamento de Gestão e a SEGES. Uma das principais missões da Secretaria de Gestão do Trabalho é a democratização das relações de trabalho. E para a democratização das relações de trabalho, impera que a gente tenha trabalhadores valorizados. E para ter trabalhadores valorizados, você precisa ter jornada decente, trabalho decente, condições de trabalho, salário decente e assim por diante. Então, eu quero fazer aqui, eu quero expor algumas questões que eu acho que nós devemos refletir. Primeiro, ouvindo a exposição da Irene e conversando com vários trabalhadores de saúde bucal, técnico e assim por diante, nem os trabalhadores acham que o projeto tal como está deva ser aprovado. Eu conversei bastante antes de vir para a audiência,
Porque tem... e os trabalhadores compreendem isso. Eles acham, os próprios trabalhadores acham que tem vício na origem, né? Porque as entidades sindicais nacionais, todas estão na mesa nacional de negociação do SUS, junto com o setor público e o setor privado. E lá foi pactuado, né, após longa negociação, o protocolo número 6, das diretrizes dos planos de cargos, carreira e salário, certo? Por quê? Tanto o piso quanto carreira, na nossa compreensão, deva ser elaborado, discutido e implantado lá no município, certo? É lá que deve se dar e implantar esta política, na nossa compreensão e na compreensão dos trabalhadores. Não é só dos gestores, não. Os trabalhadores sabem disso. Por que que os trabalhadores sabem disso? Porque a hora que você vota um piso, certo? Você pode criar maior precarização do trabalho. Você pode transformar este piso num teto, porque onde já paga, pode não querer pagar. Então tem que pensar também nessas condições, porque você precisa pensar na arrecadação do município da cidade de São Paulo e no município da cidade do interior do Maranhão. Nada contra, mas a arrecadação é diferenciada e você tem que pensar nessas questões. Tá? Portanto, acho que os trabalhadores têm muito claro essa situação, né, de que não é no Congresso Nacional que se aprova essa questão de piso e de carreira, mas sim lá no município, respeitando os entes federados. Né? Cada município tem a sua lei orgânica, tem a sua política e assim por diante. O Ministério da Saúde não é contra piso e carreira, muito pelo contrário. Nós estamos com o edital do Inova Carreira, que vai até o dia 25, para que os municípios e os estados possam escrever suas propostas de, os seus planos de carreira em andamento, os seus planos de carreira com reformulação, e nós vamos premiar onde tem, né? Departamento de Gestão, CEGEP. Então, nós não somos contra. Nós achamos que tem que ter, tanto que tem o protocolo número 6, mas tem que ser debatido lá no município. Tem também, né, a portaria 2517, nossa, estou mal para enxergar aqui, que também nós vamos auxiliar a implantação de 10 experiências de carreira. Isso, a portaria é só para os estados, mas é, né, para que os estados, estimulando os estados a elaborar e implantar carreira, porque nós achamos que é importante. Isso ajuda a fixar profissionais, a valorizar os profissionais. Então, essa é uma política correta de ter carreira. Tá? Então, só para entender, porque muitas vezes quando a gente dá os pareceres, parece que nós somos contra. Não, nós não somos contra. Nós achamos que tem que ter o espaço de diálogo correto. Nós estamos também estimulando a criação de mesas de negociação. Nós fizemos um convênio com o DIEESE para auxiliar, orientar os estados e municípios a implantar mesas de negociação ou espaços de negociação. Porque o diálogo é sempre muito importante, os trabalhadores precisam desse espaço para negociar as questões inerentes dos trabalhadores nesses espaços. E é lá no município, a Mesa Nacional de Negociação vai discutir as políticas macros, mas tem o dia a dia do trabalho, tem o dia a dia das condições, que nós vamos dialogar lá no município, lá no estado, e nós estamos estimulando a prática de implantação de mesas nacionais, mesa nacional que já tem, as mesas estaduais e as mesas municipais de negociação do Sistema Único de Saúde. Então, isso vale para todas as categorias profissionais. Vale para todas, né? A questão de piso e a questão de plano de cargo, carreira e salário. Tá? Bom, nós também achamos
que os planos de carreira e salário devam ser multiprofissional, deve envolver o maior número de profissionais nessas carreiras, salvo algumas exceções, mas tem que valorizar o conjunto desses trabalhadores no seu ambiente de trabalho. Tá? Então, eu acho, eu tenho a certeza de que este debate aqui na Câmara, né, precisa passar pelos gestores municipais, que são os maiores empregadores. A Irene deu um dado de 69% que os municípios empregam hoje no SUS, mas esse dado, o último levantamento, acho que já chega a mais de 70%, 78%, o último levantamento que é recente, tá? Bem recente, 78%. Então, como é que nós, né, o governo federal, vamos definir uma política que quem vai pagar é o município? Então, precisa, concordo com o Enio, precisa discutir com os secretários municipais, com os prefeitos, com os secretários estaduais, né, para que a gente possa, né, para que eles possam pagar esta conta, né, porque quando a conta não é debatida lá, ela bate aqui. Que alguém tem que pagar essa conta, ela bate aqui. E muitas vezes, né, acaba não sendo paga, né, infelizmente. Tá? Então, a posição do Ministério da Saúde, ela é muito clara. Nós temos total... Nós estamos convencidos de que a melhor forma para que os trabalhadores atenda bem a população, é trabalhador bem remunerado, com jornada justa e condições de trabalho dignas. Essa é a melhor condição. Segundo, que tem que debater lá no estado e no município. Terceiro, nós estamos investindo. Quem acompanha a Mesa Nacional de Negociação do SUS, quem acompanha o Departamento de Gestão, o Departamento de Educação, sabe do que nós estamos falando. Nós estamos cuidando, é um debate concluído, implantado com curso para gestores sobre saúde do trabalhador da saúde, sobre carreira, sobre a questão das mesas. Esse é um debate que é a nossa casa, é um debate que nós estamos tratando. Só achamos, deputado, você como relator do projeto, que este aqui... Né? Não é o espaço, né? Acho que a categoria teve um avanço, porque é uma categoria extremamente nova, regulamentada, regulada, conquistou o seu espaço, mas estão aqui, inclusive, para dizer, do jeito que está, nós não queremos. Conversei com vários, do jeito que está, nós não queremos. Então, assim, não é o Ministério da Saúde, não é o CONASEMES, não é o CONAS dizendo, não, são os trabalhadores que dizem, até porque tem claro como é que fica a implementação no dia seguinte. Tá? Então, mais uma vez, dizer que a meta do Ministério da Saúde, da Secretaria de Gestão, é implantar mesas em todos os estados e municípios, é incentivar a implantação de plano de carreira e salário, até porque nós temos uma dificuldade de prover e fixar profissionais, e não é só médico, não. Nós temos dificuldade também com outras categorias. Nós temos necessidade de que essas categorias novas, que são necessárias no Sistema Único de Saúde, porque mudou o perfil epidemiológico da população, são extremamente importantes. Agora, nós queremos ampliar esse debate, nós queremos... que o parlamento compreenda, né, do que nós estamos falando. Então, essa é a posição do Ministério da Saúde, da Secretaria de Gestão, tá, que nós gostaríamos de levar esse debate para os prefeitos, para os secretários municipais, que são os maiores empregadores do Sistema Único de Saúde e que têm a responsabilidade de pagar essa conta e que, portanto, precisa ser envolvido nesse debate. Muito obrigado. Obrigado, Miraci. Agradeço a sua exposição. E agora, antes de me manifestar, eu queria abrir a palavra, 3 minutos,
para Maria de Fátima Veloso Cunha, secretária de Relações do Trabalho da CNTSS. 3 minutos, Maria de Fátima. Funcionando? Boa tarde a todas e todos. Quero cumprimentar a mesa na pessoa do deputado Rogério de Carvalho e aos demais componentes da mesa, a minha companheira de profissão, a Irene. Né? Temos aí a Lica também, que é velha conhecida nossa, né? Miraci, doutor Zênio. Prazer estar aqui para discutir um assunto tão importante. O que nós queremos, na verdade, para discutir esse projeto, eu penso que é fazer um pouco isso que o senhor José do Cosemes trouxe, né? Do Conazemes, aliás. É Cosemes mesmo. Ele fala da importância de nós avaliarmos a realidade desses municípios. Quando a gente pensa num país continental, nós temos 5.565 municípios. Comparar essas realidades e discutir a necessidade dessas trabalhadoras e trabalhadores, para nós, o que nós compreendemos é que nós precisamos de ampliar esse debate. Nós precisamos de ampliar esse debate para que toda a categoria se aproprie desse debate, porque em números nem sabe que nós estamos aqui discutindo uma coisa tão importante para todos nós. Mais do que isso, é respeitar o que já existem nos municípios, que são os planos de carreiras e que na grande maioria desses planos já tem definido aí a nossa jornada de trabalho. Alguns municípios até com a mesma jornada do que os cirurgiões dentistas já fazem, já que é um trabalho sob supervisão. Então, o que nós entendemos que é necessário aqui é nós termos esse tempo para que nós possamos ampliar esse debate e, se a categoria entender que esse piso é importante, considerando essas realidades, nós, enquanto representantes, enquanto categoria também, não temos o que nos opor, né, Irene? Eu penso agora que essas duas categorias precisam de ter conhecimento dessa realidade, para que nós possamos, de fato, fazer aquilo que é o consenso, né, entre nós. E mais do que isso, respeitar as particularidades desses municípios, dos estados, que nós sabemos já tem coisas bastante avançadas nesse aspecto. E uma coisa que eu penso que é importante é que quando nós estamos falando praticamente do setor público, e nós sabemos que grande parte desses empregadores é da iniciativa privada e que nós também desconhecemos essa realidade. Portanto, aqui para concluir, eu quero agradecer imensamente essa oportunidade, mas eu quero somar também aos que já me antecederam para dizer que o nós queremos é ampliar esse debate para que nós possamos fazer uma coisa, um projeto, caso ele venha a estabelecer esse piso, mas que seja um piso construído e consensuado em todo o país e principalmente com a iniciativa privada, que vive uma outra realidade que a nós do serviço público. Então, eu creio que é isso, agradeço a oportunidade e queremos participar dessa ampliação, desse debate e estamos à disposição. Obrigada. Queria passar agora a Filomena Barros, presidente da Comissão de Registro dos Técnicos de Saúde Bucal e Auxiliar de Saúde Bucal. 3 minutos. Boa tarde. Eu quero cumprimentar o deputado Rogério Carvalho e toda Miraci,
Eliane, Irene, doutor Enio e toda a categoria aqui. E todo o Brasil que está nos ouvindo lá, quem está assistindo lá, eu tive hoje o prazer de ligar para vários estados, quem não pôde estar aqui, eu acho que deve estar nos assistindo. Eu quero dizer que essa é uma grande luta, é mais um desafio dessa categoria. E eu falo assim, porque eu não sei qual será o piso certo, qual será que será colocado. Eu acredito que seria também, deputado, aumentar o orçamento dessas políticas públicas aí para esse profissional trabalhar tanto nos municípios. Isso aí é questão de orçamento da União. Mas eu quero aqui agradecer essa oportunidade de estar falando em nome nacionalmente, com orgulho desse projeto que a gente achamos assim por um acaso na comissão, e dizer que aqui eu quero realmente, eu concordo plenamente com a Fátima. A gente tem que ampliar as discussões, sim, pelo piso. Mas pela jornada, eu acho que tem as 30 horas, porque Brasília já é 24 horas de trabalho, né? Brasília já é aprovada a lei, que é 24 horas aqui em Brasília, foi aprovado, foi sancionado pelo governador Agnello. Entendeu? E quero, não sei se cabe aqui, deputado, colocar aqui, eu estive discutindo hoje, falei com Vossa Excelência, que o dia do TSB é dia 24 de dezembro. E, nacionalmente, eu tenho um pedido que, se puder inserir, mudar essa data do dia 24 de dezembro para o dia 13 de novembro. Isso aí é uma coisa que eu também luto para que esse projeto, se tiver a oportunidade de inserir esse dia desse TSB, que modifica a resolução do Conselho Federal de Odontologia, do qual eu represento, e eu tenho toda a autonomia do presidente de fazer essa mudança, da modificação da resolução 107 de 2010, que é do dia 24 do 12, para dia 13 do 11, que é um dia hoje, que realmente é um dia importante, é uma primeira audiência que nós estamos discutindo um piso da nossa categoria. E quero dizer também que essa categoria, ela é realmente, ela merece assim, que todos os deputados, que todas as autoridades vejam com grandes olhos esse profissional, que ele é digno de um aumento, de um salário digno para essa categoria, onde que nós somos agora 108.428 profissionais, porque agora, falando da Irene lá, são 14.971 TSB e 93.457 ASB no Brasil. Merece realmente ser olhado, ser valorizado, que é onde que esse profissional, ele faz a diferença na saúde bucal desse país. Então, eu peço que seja mais visto com mais respeito a esse piso salarial, que seja um percentual do cirurgião dentista, do cirurgião dentista que tem aí o piso salarial que está. Eu não sei como que vai ser, mas que esse projeto, eu quero que ele lutar para que ele dê continuidade na avaliação do deputado, viu, deputado? E não sei se vai ser possível inserir esse dia 13 e 11, que para mim foi uma grande surpresa, que é o número, não estou fazendo nenhuma política para o deputado, mas hoje eu me deparei que o número dele é 1311. E eu quero aqui honrar a Vossa Excelência de que esse é o nosso dia nacional, viu, deputado? Obrigado. Bom, eu, na condição de relator, eu fiquei um pouco confuso, porque o projeto de lei, que não é de minha autoria como relator, ele fala em jornada de 40 horas e um piso que não é de 720, é um pouquinho maior, da mil e poucos reais. Então,
e 770. Eu também fico... eu acho bom que o salário mínimo cresça. E nós teremos um salário mínimo em breve, e com essa política de correção, que todos os pisos, de alguma maneira, serão alcançados. Porque nós vamos chegar num patamar de salário mínimo mais ou menos dentro de uma expectativa universal, ou seja, como é que o mundo define valor de remuneração básica para os seus cidadãos. O Brasil vai caminhar para isso, é natural, e nos últimos anos a gente tem diminuído essas diferenças, né, e o país tem diminuído a concentração de riqueza, e uma das formas tem sido a Previdência, né, tem sido os programas de transferência de renda e a melhoria do poder de compra sistemática e permanente do salário mínimo. Então, é natural que a gente tenha um salário mínimo que se aproxime de todos os pisos. E que também o salário mínimo não poderá mais ser a referência, já não era e agora não deve ser, porque ele tem melhorado o seu poder de compra e tem tido aumento maior do que todas as categorias, todos os salários de referência, todos os salários em qualquer ramo da atividade econômica. Então, ele não deve ser utilizado. Agora, pelo que eu estou percebendo, é que precisa ter uma conversa das entidades que representam especificamente os profissionais e das confederações, ou seja, das entidades que articulam todos os trabalhadores setorialmente. Então, a minha sugestão é que o parecer ele pode esperar para que vá ao plenário aqui da comissão. Eu sou relator até o final deste ano. Próximo ano pode ser que eu não seja mais o relator. E fica nas mãos, eu acredito que fica nas mãos de vocês, se vocês conseguirem um entendimento, e que se esse entendimento vier ainda em tempo, para que eu possa apresentar o parecer ainda nessa sessão legislativa, talvez seja um caminho razoável. Mas é preciso que tenha um entendimento entre vocês. Entre vocês, e pelo que eu vi aqui, tem questões que são complexas, porque, vejam, tem setores que acham que definir piso é uma temeridade para determinadas categorias, quando você tem uma sistemática correção do salário mínimo e nenhuma categoria ganha menos do que isso. Portanto, deixar em aberto para que as negociações ocorram nos entes que são os operadores sistêmicos e que têm autonomia administrativa, política e constitucional para estabelecer suas respectivas políticas de pessoal, é uma tendência. Ou seja, portanto, a questão central não é o piso, certo? A outra, em que a questão central seria a jornada. Então, tem esse debate. Esse entendimento vocês precisam definir, para que a gente possa fazer o debate na comissão e trazer para a comissão uma compreensão que represente o conjunto, ou pelo menos de forma mais representativa, o pensamento hegemônico de todas as categorias e do setor, certo? Porque nós não estamos tratando exclusivamente de duas categorias. Nós estamos tratando de duas categorias que compõem o setor saúde, o setor previdência, que são áreas que são afins. Então, a minha sugestão, como não há nenhum parlamentar inscrito, e como eu sou o último inscrito, e nós já abrimos para duas manifestações dos participantes aqui no plenário, a minha sugestão é que fica aí
a devolução para os representantes aqui, tanto das entidades que congregam os sindicatos e as associações nacionais dessas duas categorias profissionais e os sindicatos dessas categorias, que definam qual a estratégia e que eu me coloco à disposição para recebê-los e, a partir daí, definir o parecer, né, sobre o projeto de lei que está aqui na Comissão de Seguridade. Para encerrar, eu queria passar a palavra, por um minuto, primeiro para Miraci, vou inverter agora, Miraci Astum, coordenadora-geral de Regulação e Negociação do Trabalho do Ministério da Saúde. Bom, eu acho que a posição do deputado Rogério Carvalho, né, de remeter este debate para as entidades nacionais, para os sindicatos, para as associações, para que possa ter uma posição unitária entre os trabalhadores, é uma posição extremamente importante, né? Porque a posição do Ministério da Saúde está muito clara, está bem definida, né? Que este debate se dá nos estados e municípios, certo? Então, essa é uma posição bem definida, né? Nós debatemos, conversamos com o CONAS, com as EMS, temos muito claro esta posição. E os trabalhadores, né, óbvio, que aqui trouxeram posições muito parecidas com as nossas, mas por questões diferentes, né? Então, acho que é muito sábia essa posição. Quero agradecer aqui pelo convite, nem sempre as audiências públicas para a gente é um espaço muito bom, porque a gente vem aqui numa condição, né, nem sempre, de concordar com todas as posições, né, mas fica aqui o espaço do debate e nós vamos estar sempre à disposição para debater com os trabalhadores. O diálogo é sempre o melhor caminho para se encontrar a melhor solução. Um abraço a todos, boa tarde. Queria pedir a Irene Rodrigues dos Santos para fazer suas considerações finais. Quero agradecer extremamente a oportunidade de estar aqui com as minhas colegas e da gente poder fazer o debate. Dizer que concordo com o que a Miraci colocou, tenho certeza, deputado, que as entidades nacionais vão sentar e vão fazer um documento e a gente espera, num curto espaço de tempo, trazer a nossa manifestação formal aqui, porque há muito consenso entre nós, né? Inclusive com entidades que, no momento, não puderam estar aqui, né? Acho que vale a pena citar a CNTF, que tenho certeza que se somará a nós numa futura discussão e documentação. Então, muito obrigada. Acho que esse foi um espaço democrático. Quero parabenizar pela sua condução democrática até o momento aqui conosco. Obrigado, Irene. Com a palavra, Eliane Pontes e Mendonça. Nome cumprido, não é bem assim? Agradecer, eu acho que essa oportunidade o Ministério tem tido, e sempre quando pode estar aqui, ou para concordar ou para discordar, mas não submetido ao debate. Eu acho que isso é importante. Quero colocar a Mesa Nacional de Negociação Permanente do SUS à disposição. A próxima, uma das reuniões da mesa vai ser no ABC, depois nós vamos para o Paraná, depois nós vamos para o Norte, para incentivar que esse diálogo ele seja permanente, né, nos estados e nos municípios. Eu acho que também fazer um apelo, acho que para todas as corporações, para fazer um debate de fundo mesmo sobre questão de piso, né, o que significa isso, né, para a categoria. Uma coisa o projeto está aqui, outra coisa é lá na ponta, como que vai pagar, né? Então, o projeto está aqui, é a prova, mas isso não quer dizer que automaticamente o piso está definido, todos os municípios e estados irão pagar, né? Então, acho que a definição, eu acho que redefinir melhor esse debate sobre piso salarial, acho que isso é importante para todas as corporações, porque o desgaste é grande, né? Não só para o governo, mas acredito que também para todas as categorias, né? A gente vem num diálogo tão,
tão grande de peso de médico, de enfermeiro, de psicólogo, de odontólogo, agora o de vocês, e a gente... É um debate sem fim, que quando você chega numa conclusão, ela não se concretiza lá na ponta, né? Então, acho que a gente redefinir melhor, reconstruir melhor esse debate de peso. Não só para vocês, eu falo isso para todas as categorias. E colocar a mesa nacional sempre à disposição de todos, porque todos vocês, de uma forma ou de outra, estão na mesa nacional e também no Conselho. Obrigada. Queria passar a palavra ao Dr. Enio Sevilha para suas considerações finais. Antes de me apresentar, eu queria desculpar aqui, que quando na abertura aqui eu não citei nossos companheiros da mesa, só falei do Rogério, e então da Miraci, da Eliana e da Irene, então saudá-las, desculpe eu ter esquecido. Agora é importante que vocês estão predominando aqui na mesa, né? E está começando a ficar, eu participei de uma mesa agora, de ontem, lá no, quando foi na quinta-feira no Conselho Nacional de Saúde, depois que doença celíaca, só tinha eu, né? Tem o coordenador, era a mulher também, né? E eu estava na mesa porque eu sou avô, então, como tem criança, que é o personagem importante, né, da doença celíaca, eu falei, estou aqui com o meu avô, entendeu? Aqui nessa mesa, né? Então, eu queria saudá-las. É o seguinte, eu acho, eu vim aqui porque eu vi bastante coisa interessante aqui que eu vou ficar pensando. Primeira coisa, é precisamos discutir mais entre gestores. Entendeu? Aqui, por exemplo, não veio, está faltando aqui o Estado, né? Precisamos, como tem aqui, precisa ter uma discussão dos trabalhadores e tal, né? Precisamos discutir mais também entre nós aqui, como é que usa esse processo, que é um processo complexo, precisamos avançar, está avançando, vamos avançar mais. Então, nós precisamos discutir mais, para ver como é que a gente compatibiliza a federação, jornada, piso, com a nossa realidade. E outra coisa, né, precisamos preservar os nossos, as população que nós atendemos, né? Quer dizer, tem impacto, por isso que eu fico mais preocupado com a discussão da família, né? Como é que se compatibiliza isso, eventualmente, você diminuir? Porque eu sou da época, quando eu assumi, fui trabalhar no centro de saúde, em 74, por coisa, quando eu cheguei lá, o centro de saúde funcionava 6 horas. Isso é, só o tempo, mas a jornada era 6 horas. E tinha acabado de criar a jornada de 8 horas, porque pagava mais. Então, todo mundo queria passar por 8 horas, só que era limitado, era só 10%, porque tinha pouco dinheiro, era só 10% que ia passar por 8 horas. Era uma disputa passar por 8 horas. E com o tempo foi passando, não passou por 8 horas, entendeu? 78, todo mundo passou 8 horas. Tanto é que nós tínhamos uma proposta com a Previdência, precisava até das 7 a 1 no centro de saúde, à tarde teve uma série de previdência, eles usavam o centro de saúde à tarde. Lembra disso aí? Eu até preciso lembrar o nome desse projeto, que é antes das AIS ainda, foi o primeiro contato da Previdência com a saúde. Porque precisava das 7 a 1 no centro de saúde e a Previdência começou a usar, e a Previdência usava só para dar testado para o trabalhador, não dava mais, mas tudo bem. É, nós começamos a ampliar isso para terceiro turno, setor, turno e tal. Então, de repente, nós ampliamos para 8 horas. Agora eu estou vivendo já passar para 6, entendeu? Eu espero ainda viver mais tempo para contar para 8 outra vez, entendeu? Quem sabe? Mas eu acho que é uma discussão importante que nós temos que fazer. Agora precisamos ter cuidado para não ter também... Não pode, sendo saúde, o Sal da Feira funcionar das 7 a 1. Eu tenho que continuar funcionando o dia todo. Agora, como é que a gente compatibiliza... Um centro de saúde de porte maior, está sendo acontecendo isso já. Dá para compatibilizar um centro de saúde que tem uma equipe grande e tal. Agora, a equipe que é básica do centro de saúde da família, então nós precisamos discutir isso. Eu estou mais preocupado com a atenção básica do Ministério, lá com o Eder e tal. Eder, como é que nós fazemos para fazer essa discussão, entendeu? Porque a gente tem que realmente não preocupar para a gente não perder um grande avanço que nós tivemos no atendimento à população que nós tivemos, já vem vindo nas AIS, depois com o SUS, e o SUS avançou mais ainda nessa proposta que nós temos hoje, experiência e até de orgulho para mostrar para outros países até, né, nesse avanço nosso. Então, eu preocupado nessa discussão que eu acho que é válida, de rever jornada, de rever piso, como é que a gente compatibiliza para também não ter, provavelmente, ter prejuízo, ter resultado para atendimento à população. Mas, de qualquer maneira, foi ótima essa ideia. Para mim, foi muito bom ter vindo aqui. Aprendi bastante, inclusive, com a fala de vocês. Eu queria agradecer a todos, mas antes de encerrar, eu quero registrar que a gente tem participado de vários debates e são raros os momentos de debate qualificado como este, onde as categorias se compreendem e compreendem seu espaço, a lógica de inserção no trabalho em saúde, o papel,
Então, isso é muito importante, isso qualifica o debate e permite a nós, parlamentares, construir relatórios, pareceres que sejam mais adequados para o interesse público. Muito obrigado a todos vocês e dou por encerrada a reunião. Obrigado.